O que ela pensa que tenha? O que tem a oferecer? Quanto tempo você ficou sem internet? Então, quando o assunto é criação de personagem, Black Desert, Dark Souls, Monster Hunter, Cyberpunk, Spore. Ponto de vista, vocês eram os 25 centavos bem mais gastos da minha vida. Miranha, tô vendo o cartucho de teia dos outros acabar. Deixa com o pai. O quê? Round 6 tem a ver com a queda do WhatsApp e Instagram? Não sei. Marketing 23? Mulheres no Photoshop. Vou ficar linda. Homens. Como é pra ser o novo filme do Homem-Aranha? Como eu queria que fosse. A vida de quem usa iPhone. Toda vez que alguém me mostra um meme, eu já vi. Se for menina, rei. Se for menino, foda-se. Upgrade. Upgrade. Guia anônimo. Quando você solta um peido na rua e repentinamente começa a sentir sua cueca 2 kg mais pesada. Caraca, mano, tatuei o nome da minha namorada e ela me traiu. O que eu faço? Qual o nome dela? Mila. Escreve. Milasquei. Como começou? Como terminou? Maluco virou uma árvore de Natal. Tomou tanto galho que virou árvore. Falhas. Um escada no meio do nada? Física. Pera, isso é legal. YouTube. Mais de 10 bilhões de downloads. Baby Shark. 9,2. População mundial. 8 bilhões. Calma, isso não faz sentido nenhum. Pessoal que acabou de chegar no ponto. Tá esperando faz tempo? Eu esperando o busão há 1h30. Desmutado, eu estava desmutado na EAD. Eu quero ser pra você a lua iluminando o sol. Aí é fã, meu parceiro. Homens percebendo indireta. Homens tentando salvar o celular em Dark Souls Remaster. Minecraft. Querem recriar o planeta Terra em tamanho real e precisam da sua ajuda. Tá potente. Idosos nos desenhos americanos. Idosos nos animes. Idosos nos filmes da Marvel. Essa é a criança mais forte do Brasil. Caraca, bota forte nesse aí. Dica infalível. Pra estacionar o carro, até mulher consegue. Outubro das bruxas. Eu tentando me manter puro. Peter, por que tá todo mundo dizendo olá pra mim? Olá, Peter. Buraco negro. Matéria. Venom, tempo de carne e piscininha. 2013. Mal posso esperar pelo sexto jogo da minha franquia favorita. Eu também. 2021. Nada até agora. Eu formando de boa na jungle. Top 010. Eu fazendo a missão secundária. O primeiro boss esperando a algumas centenas de metros de distância. Procuro cadela pra cruzar sem compromisso. Vontade de fazer meme aparece. Meu cérebro. Nós não temos nada, estamos sem ideias. Quando você faz um meme de um rentão e deixa o link, nome Kanojiro, xilalala, todos se curvem ao poderoso Zeu. Pessoa que chama Luiz com Z e acento. Regras da língua portuguesa. Vai se ferrar como você tem cabelo antes de mim, me dá essa porra aí. Alá, calvície aos 8 anos. A leitura engrandece a alma. A filhinha do papai. Sabrina, feliz dia do miojo! Daqui a pouco vai ter dia do ar. O Dia Interamericano da Qualidade do Ar é celebrado todos os anos na segunda-feira do mês de agosto e é uma data que objetiva conscientizar a população a respeito da contaminação atmosférica e de seus efeitos na saúde pública. Caramba, não falei? Eu, ligando o PC, 0,0 segundos depois. Bonjour! E aí, meu rei? Konnichiwa! Qual é a boa de hoje? O concreto não é real. Ele não pode te machucar. O concreto. Bem-vindo ao Rainbow Six Siege. Nós temos
Escudo transparente. Escudo corporal transparente. Escudo corporal de metal. Escudo em uma arma. Escudo no Jagger. Escudo flash. Escudo implantável. Escudo flamejante. Escudo Arias. No que é bom, há o mal. No que é mal, há bondade. O equilíbrio entre opostos. Esse anjo. E tem esse corno aqui. Meu amigo, eu jogo pra desestressar. O que ele joga? Junin do BTS. Algumas pessoas ainda podem saber. É só você contar de novo, burrão. Ah tá, beleza. Ano 2015, 9 mil reais. Esperem! Ano 2019, 12 mil reais. Esperem! Ano 2021, 35 mil. Opa, o que, que aconteceu aqui? Usam emojis, não ironicamente. Usa emoji ironicamente. Não usa emoji. Só usa emoji. Com a garota no restaurante. Com os amigos na internet. Eu ouvi falar sobre e vi a foto do outro lado da chamada. E é um Photoshop. Você só sabe pensar nesses carrinhos da Hot Wheels. Vou sair da sua vida. Vai pela sombra. Pode entrar. É mansinho. Comi tanto que acho que vou explodir. Esse trabalho é a morte, ninguém merece. Sim, mas daqui uns 2 ou 3 mil anos a humanidade reconhecerá nosso esforço. Com certeza foram os alienígenas. Ninguém, absolutamente ninguém, personagens de Kakegurui quando estão ganhando o jogo. Está fedendo? Vou me jogar na água. Está fedendo? Vou jogar na água. Enquanto isso, numa aula EAD. Estudantes, a prova é sem consulta e não pode ter outra aba aberta no navegador. Professor. Quando o meme se faz sozinho? Eu mato muitos personagens. Trabalhe enquanto eles dormem. Ei, Psyll? Sim, criança, você mesmo. Vem cá, chega mais. Tá afim de uns itens e materiais diferenciados? Recebendo dos xingamentos. Sim, eu sei que sou inútil, desprezível, insuficiente, substituível. Não, precisa falar o óbvio. Recebendo elogios. Como se atreve a mentir pra mim? Eu mostrando pro meu pet como ele é no espelho. Olha, você aqui. Ó, que bonita. Minha calopsita só querendo ficar em paz.